Há 5 meses atrás, a marroquina Amina Al-Filali, na época com 15 anos de idade, perdeu a virgindade num estupro. As leis do Marrocos permitem que o estuprador de uma virgem escape da punibilidade se ele se casar com a menina estuprada, para restaurar a moral da menina, já que seria muito imoral ter relações sexuais fora do casamento. Então a mina foi obrigada a se casar com o estuprador aos 15 anos e durante 5 meses, segundo testemunhas, apanhou constantemente. Ao reclamar para os pais do tratamento que recebia do marido, a mina teria sido deserdada. Após perder a virgindade, ser obrigada a casar com o estuprador, apanhar constantemente e ser repudiada pelos pais, a mina tomou um veneno de rato. O estuprador se sentiu constrangido por a mina querer se matar e arrastou-a pelos cabelos através da rua e só então ela morreu. Como pode alguém acreditar que esse tipo de lei, em qualquer momento histórico, pode ter sido inspirado por um deus?